Abraçamos, Covilinha. Mergulhamos todo o rio, mas tem que ar o que está. Não foi mergulhamos todo o rio, mas tem que ar o que está. Arrelaçamos com o menino, a nossa alegria. Como é que é isso aí? A falação é esse batalhão. O que é isso aqui em cima? A falação é esse batalhão. O que é isso aqui em cima? Mas esta madre sonhará. Thank you.